Mas todo esse tamanho equivale ao número de problemas enfrentados, principalmente quando o assunto é o transporte de cargas. Uma palestra realizada na Unisanta discutiu os problemas e possíveis soluções para o Porto de Santos. Eu represento os trabalhadores no Conselho de Autoridade. Pelo assim, a gente é que vai se passar tempo. Toda cidade portuária e um porto estuário tem em comum a riqueza que a atividade portuária traz para a cidade, seja através de emprego, geração de renda, impostos, mas todos esses benefícios são também acompanhados de problemas que é da compatibilização do tráfego urbano com o tráfego de carga. En Barcelona estuvo un poco demorado en integrar la ciudad y el puerto y hoy día está muy feliz de haberlo hecho porque la integración ha ayudado mucho a el aprovechamiento de la zona reservada como puerto ciudadano. El puerto de Barcelona, él tiene una actitud proactiva, él se coloca en el sentido de buscar las soluciones. A cidade de Barcelona tem muito essa questão da marca. Então, eu acho que é isso que nós podemos estar absorvendo de Barcelona. Quer dizer, de nós termos uma atitude de Santos ser um centro de referência portuária no Brasil e no mundo. A prefeitura, a discussão sobre o porto, sobre a cidade, não passa sem que haja pesquisa e desenvolvimento, sem que haja planejamento adequado para que nós tenhamos um porto mais eficiente, as empresas mais eficientes e uma cidade com uma melhor qualidade de vida. E quem pode estar contribuindo decisivamente nesse processo é a universidade, estabelecendo parcerias para que possamos produzir conhecimento científico aplicado à questão portuária.